famoso cabeça de camisinha. E aí? Como vai, irmã? Suavidade, moleque? Então é nóis, cachorro! Parada aí que a imagem tá da hora, né? Tá uma câmera decente aqui. É porque é do brother que aparece aqui, bro. A câmera é dele. Depois volta a qualidade bosta, volta normal aí. É nóis. Mano, não sei se já aconteceu com vocês aquela vontade aleatória do caralho de cagar. Tá ligado a vontade aleatória? Você tá lá de boa, tranquilão, suave, avontes. Do nada! Caralho, quero cagar agora, mano. Eu tô afim de dar uma cagada. Então, comigo isso acontece meio que muito. Ano passado teve um dia que deu merda, velho. Primeiro que o dia já começou uma bosta. Vai, desgraça, levanta pra ir pra aula! Cê é louco, tio, ou? Ah, hoje eu não vou, não. Ah, por quê? Ah, eu tô com uma dor de barriga aqui, sabe? Olha, moleque, você levanta daí antes que eu faça você vomitar bosta pela boca. Ai, é sério, mãe? E você acha que eu tô brincando, né? Eu não sou do tipo que gosta muito de ir pra aula. Pra mim, foda-se, vai, foda-se. Você tá aprendendo um assunto, que se eu for um dia e não for no outro e aprender o assunto, foda-se, é o que tá valendo. Como eu inventava muita merda pra não ir na escola, acontece que às vezes era verdade, eu realmente tava passando mal, mas minha mãe não acreditava, né? Mas, mano, dessa vez, velho... Não, dessa vez era mentira também. Sério, eu acordei falando que tava com vontade de barriga, mas foda-se, eu só não queria ir, tá ligado? Acontece que no meio do caminho, brother. Caralho! Porra é essa, tio? Ó, você fudeu, bro. Cusão, quando eu vi que ia dar ruim, velho, que começou o estômago a bugar, eu já entrei em desespero, velho. Falei, meu Deus, eu vou me cagar aqui no busu. Mas aqui é pobre, tá ligado? Mano, ainda bem que eu tava meio perto da faculdade no ônibus, mas eu tava meio assim lá, tentando prender. Desce mais dois minutos e olhei e explodi. Pô, chegou no ponto lá que eu tenho que soltar, né? De felicidade, pô, caralho. Que alegria, mano. Puta que pariu. Não, alegria é meu ovo. Eu ainda tinha um caminhozinho pra andar, maroto. Mano, eu tava peidando tanto nessa hora que eu acho que isso até me ajudou a chegar mais rápido. Caralho, tem que chegar na faculdade. Mano, na hora que eu cheguei lá, eu fui correndo pro banheiro numa velocidade, meu amigo. Flash pedi arrego. Pô, cheguei lá no banheiro, sentei a porra do meu cu naquele negócio, meu irmão. Salva, Jesus, salva. Nem... Oh, rapaz, foi louco. Pô, tava de boa, já tava feliz, velho, já tava... Caguei, porra! Desgraça, não acabou a história, não acabou. Porque eu me fudi, mas tinha que eu me fudei mais, não tinha. Bom, um tempinho passou lá depois, tipo, umas duas, três horas, tava lá de boa na sala já. Já tava no meio da aula, já tava aquela coisa chata, né? Que puta que pariu. E esse não era um dia normal, era um dia que era aula de Libras lá, tá ligado? Eu já tava aprendendo como é que xingava os outros em Libras, te mandando os outros se fuder aqui, ó. Vai se fuder, seu cabaço. Vai se fuder! Me fudi! Deu aquela vontade desgraçada de cagar, só que 10 vezes pior. Porque na hora que é a primeira vez que cheguei lá na faculdade pra largar o barro maroto, não tinha ninguém, mano, porque era cedo, era cedo. Agora não, agora é no meio da aula, então, mano, a quantidade de nego que tinha nessa porra na hora. E foda, é que sempre tem aquele seu amigo filho da puta, que se você demorar muito tempo no banheiro, dá ruim. Ah lá, tava cagando. E olha lá, o diarrédico. O seu cu de bosta. Seu lixo cagão. Liberador de privado. E foi meu pau no seu cúmulo de bosta, otário. Ué? Foi mal, empolguei, demorou. Mano, o que é que você faz na situação dessa, velho? Você segura, tá ligado? Não tem outra opção. Se você for no banheiro, eu vou te zoar. Se você ficar na sala, você se caga. Segura. Mano, segura que vai. Vai que dá. Não deu, né? Obviamente não deu. O que é que eu tive que fazer? Tive que ir pro banheiro correndo igual uma puta. Sai. Cagar é massa, velho. Corri tanto, que o Ayrton Senna, viradão de Red Bull, ficou com inveja, mano. Mano, a cagada foi tão intensa que até hoje tá marcada lá na privada, aquele pedaço de bosta meu lá. Nossa, a mulher quando foi limpada deve ter me xingado muito, velho. Você não tá sabendo. Eu só não caguei na parede porque deu tempo de abaixar, calma. E foda que foi aquela cagada líquida, mano. Tá ligado quando você caga ralo? Você caga tão ralo que parece que você tá mijando pelo cu. Você literalmente mija pelo cu. Você mija Toddy com Nescau misturado pelo cu. Mano, porque eu já tava lá cagado, fudido. Eu liguei pra minha mãe, né, porra. Não vou ficar na faculdade lá, fudido. Caralho, viado. Zoada aí, desgraça, tô gravando. Porque, porra, vou ligar pra minha salvadora, minha mãe. Minha mãe coração. Minha mãe é uma parada meio foda, velho. Você liga pra ela, fala que tá fudido. Ela fala, ô, meu filho, você tá fudido, eu vou te buscar. Mas quando ela chega, puta que pariu. A mãe do maluco é um muçulmano. Cheguei na batida, a galera já pira porque eu tô na rima, mas o coniquinho. Ô, meu filho, você tá bem? Eu pareço tá bem? Ô, bebê, vem cá. Ninguém mandou você comer aquela merda que tava lá. Ainda bem que você sabe que era uma merda, foi você que fez? Olha, você entra nesse carro antes que eu passe com ele por cima de você. Então, 10 mil likes nesse vídeo aqui. Eu sei que você consegue, você sempre consegue, que vocês são foda pra caralho, moleque, é nóis. Olha, eu vou deixar aqui a dica de um canal muito foda, canal do meu amigo Luiz, do canal Drano Trela. A gente tem até um canal junto, eu não sei se você conhece, o link também tá aí na descrição. Um trailer do canal dele vai ficar aqui rolando agora. Que porra que é essa aqui? Ai, papi, estou louca. Até com fogo no rabo, isso sim. Ô, seu arrombado. Quem é que tá falando? Já votou no Wendell Lira, seu merda? Já, eu já votei nele, mas quem é que tá falando? Você fala? Eita, porra, fudeu.
Au, au, au. Professora é demitida após alunos descobrirem vídeo pornô estrelado por ela. Professora e atriz pornô. Isso que é uma pessoa gostar de tomar no cu, viu? Sei, na verdade, eu não sou engraçado, eu só sou feio pra caralho. E quando você é feio, você nem precisa contar piada. Você só aparece e todo mundo começa a rir. Quem curtiu aí o trabalho do moleque, os vídeos dele aí, eu quero que vá lá no canal dele e comente. Parabéns pelas mais de 40 mil espinhas. E não se esqueçam de dar uma passadinha na loja Tia Shirley. O link tá aqui na descrição. Vende as roupas de rock lá bem barata pra vocês comprar. Mesmo aqui mesmo, eu tava quase inútil. A Sheila me salvou, mano. Então compra lá, que o bagulho é da hora. Compartilha o vídeo aí na quebrada dos irmãos pra gente chegar em 100k. Acho que a câmera vai acabar e vai parar de gravar. Eu tô falando sozinho igual um retardado. Valeu, um abraço, mano. Feto, fui. Tá tranquilo, tá favorável. Tá tranquilo, tá favorável. Vai achando que é só playboy que vive Copacabana. Mendigo também. Dá um real aí.